Ooh. Ooh. Hello. Fuck, velho. Acho que a lagada é foda, mano. Cara que aperando lá já. Se pá, vou colocar a internet de 50 mega e vai dar pra fazer live tipo de boa, tá ligado? Esse cara de novo, velho. Esse capacete do caralho. Mano, cunho.
Caralho, velho, se a gente tivesse comido vermelho, eu teria matado os dois, mano. Just so you know. Virei frag. O hit, velho. Ah, cara. Caralho, eu sou muito ruim, mano.
Salve aí pro Alpine Stars aí, 6A6A, nós. Thank you.
E a água ali, ó. Ooh, ooh.